Eu tô me sentindo muito bem. Eu me preparei muito, né? Ano passado eu tive a oportunidade de estar aqui lutando novamente. E eu acabei tendo uns problemas, não consegui bater o peso, tive algumas dificuldades. E aí, logo após isso, eu comecei uma preparação, né, alimentar, física, psicológica, para que eu pudesse chegar bem aqui. E agora eu tô sentindo muito bem, 100%, preparado para lutar já. Ah, o meu camp tá bem tranquilo agora, né? Eu acho que a parte mais difícil eu já passei. Tanto que eu tô cortando peso muito bem, né? Faltam pouquíssimos quilos. A gente tem hoje o dia inteiro para poder cortar o peso e amanhã até 10 horas da manhã. Então, assim, ano passado, como eu falei, eu tive alguns problemas e acabei deixando com que esses problemas sobrecarregassem a minha mente e dificultassem o meu corte de peso, né? E aí eu foquei total na minha carreira, né? Foquei total em melhorar o meu treino, em melhorar a minha alimentação, em melhorar o meu desempenho físico. O meu técnico, o mestre João, que sempre está comigo, a gente sentou, conversou sobre isso. Ele fez um treino diferente para mim, deu uma forçada a mais em algumas coisas, a gente melhorou tecnicamente. E aí eu fiz tô fazendo acompanhamento com o endócrino novamente, que eu tinha deixado um tempo de lado, e aí eu comecei a fazer justamente para que não houvesse erros. Ele está fazendo o meu acompanhamento de lá do Rio, né? E eu falo com ele todo dia, falo sobre a preparação, como que tá o peso, quanto que eu perdi. E é isso, tá dando tudo certo agora, né? Graças a Deus. Foi um período muito curto, né? Eu era muito criança ainda. Eu tinha acabado de completar 19 anos. Início de tudo, eu acho que eu não tinha maturidade psicológica, eu não tinha maturidade física. E elas já eram atletas super experientes, né? Eu já tinha lutado o Jungle Fight, que era um evento grande, mas não tinha a proporção que o UFC tinha, sabe? Que o UFC tem. E aí aconteceu que eu fiquei super impactada, né? Com o público, com a estrutura do evento. E eu não obtive sucesso, principalmente pela minha categoria, né? Era a primeira categoria menina no mundo, tinha começado com a ROM, e aí ela tá em ascensão, tudo tava em ascensão, MMA feminino crescendo, e eu não consegui me adaptar, porque eu tenho 1,70 de altura, e a minha estrutura é muito pesada, e quando eu cortava o peso, era tipo assim, saturante demais, sabe? Eu não conseguia recuperar, eu conseguia bater o peso, tanto que as pessoas veem fotos minhas antigas dessa época, fala assim: não, não é a mesma pessoa, não é? Eu falo: sim, sou eu, mas hoje eu tô numa categoria que é o quê? Duas categorias acima, sabe? Daquela categoria. Hoje eu tenho que pesar 70 quilos e não 61, sabe? Então faz uma diferença enorme. E aí, essa na verdade é o grande ponto, assim. Hoje eu desidrato menos. Hoje eu consigo ter força, hoje eu não preciso passar mal, eu não tenho aquele sofrimento que eu tinha antes, entendeu? E fez toda a diferença, tanto que agora eu tô sendo uma das. Como é que fala? Das atletas que são, tipo, com mais alto nível do evento do que comparado ao UFC, entendeu? Assim, eu tinha acabado de sair do TUF. No ano de 2018, eu participei do reality lá fora, né, do Ultimate Fight, e não ganhei, enfim. Mas foi uma etapa muito boa, entendeu? Da vida, assim, para mim. Foi uma experiência muito boa. E aí, bem o que o meu nome deu uma alavancada de novo, né? O meu nome começou a ser falado. E aí já era uma categoria diferente, que já era de 66, 66, né? 66 quilos. Que pena, e aí eu já, poxa, já comecei a me adequar, né, à categoria, senti assim, falei, pô, essa é a minha categoria, e se parecer uma mais pesada, pode ser essa também. E aí o meu empresário, o Alex Davis, ele conseguiu colocar na PFL, e no ano de 2019 eu já tive a
meu primeiro embate assim com a Key, desculpa, com a Keila, né? E eu ele enfim, ele fez a proposta para mim com 5 dias, trocaram o meu oponente, que não era ela, né? Era a Roberta Samadi, outra brasileira. E eu falei assim, eu não tenho problema nenhum, pode mandar que eu vou lutar, vou para cima e vou lutar como se fosse lutar com a Roberta. Vi algumas lutas, só que eu não tinha ainda, ainda não tinha ainda o preparo de 70 quilos, sabe? Eu ainda não tinha me acostumado ao peso de 70 quilos. E aí a gente vê a diferença. A Keila, ela desceu de categoria, ela lutava judô e ela lutava numa categoria de pesado. Eu não sei quantos quilos ela pesava, mas ela pesava bastante. E eu não. Eu fiz ao contrário, eu tive que subir de peso, entendeu? Então a adaptação é totalmente diferente. Na primeira luta eu levei ela para os pontos e eu vi que eu podia ganhar dela em algum momento. Só que eu não tinha a confiança, eu não tinha o preparo, eu não tinha a força que eu precisava. E aí eu fui em busca disso. No final de 2009 eu acabei indo para a final com ela. E eu vi também a possibilidade novamente. Só que assim, como eu tinha passado 2018 todo sem lutar, feito só um corte de peso lá, aqui nos Estados Unidos, quando eu participei do reality, eu no ano de 2019 eu fiz 4 cortes de peso, um perto do outro, né? Que a luta acontece de 2 meses. Né, um GP. E aí no final do ano, meu corpo ele passou um tempo, muito tempo, em processo de desidratação. E na hora de recuperar, eu expelia tudo que eu ingeria. Líquido, comida, tudo. E eu, tanto que eu até falo sobre isso, né? Na pesagem, ela tá bem maior do que eu. Ela recuperou todo o peso, ficou bem, eu não. E mesmo assim, ela me levou pro quinto round. Eu levei ela pro quinto round e ela não conseguiu ser efetiva em absolutamente nada. A única coisa que ela conseguia era me botar para baixo. Me segurar, mas não conseguia me estabilizar, não conseguia, não tinha, não teve combate. Ela simplesmente me bloqueou, me travou e foi isso. E deu a vitória para ela. Ah, sim, eu sou faixa preta de jiu-jitsu, né? Hoje eu sou faixa preta 1 grau. E eu sempre fui, não, eu não sempre fui da luta agarrada, só que como meu mestre, ele é faixa preta de jiu-jitsu, eu automaticamente fui me graduando. Mas quando eu comecei a treinar, ele sempre quis reforçar essa questão da trocação. Por quê? Porque todo mundo sabe que ele é jiu-jitsu, faixa preta de jiu-jitsu. Então, automaticamente, minha especialidade seria jiu-jitsu, né? Que é o que mais ele trabalharia comigo. Mas ele sempre trabalhou de tudo. Sempre forçou muito a minha parte em pé, muito. Chamava os garotos para irem treinar comigo, para me bater, gritava para quebrar meu nariz, para me nocautearem, para isso e para aquilo, justamente para me fazer ficar mais resistente, né? Nessa parte de cima, assim, na parte de trocação. E aí, ao longo da minha carreira, eu começava a luta em pé, as meninas sentiam a minha mão, me colocavam, eu finalizava. Então, automaticamente elas caíam numa casinha, né? E assim, a minha parte, eu acho não, tenho certeza que competição inteira, eu sou o atleta que tem o jogo mais completo, tanto de trocação quanto de jiu-jitsu. Eu posso não ser, Larissa é fenomenal em tudo, não, mas eu tudo fazer com que o meu jogo não tenha tantas falhas quanto delas, que tem que trabalhar muito coisa, né? Aqui ela é do jiu-jitsu, desculpa, ela é do judô. Então, óbvio, é praticamente impossível não cair, né? Então, eu trabalhei coisas para que, mesmo caindo, eu possa reverter a situação e também para não cair, né? O que eu sei, ela é judoca também, né? Mas eu vi algumas lutas dela no. A equipe conseguiu algumas lutas, né, pra gente poder dar uma estudada, assim. E aí eu vi que ela enfrentou atleta, assim, pouco experiente. Não, não, não se comparam com a minha experiência de luta, né?
Eu não subestimo ela em momento nenhum, mas acredito que a minha capacidade, a minha experiência é bem maior do que a dela, entendeu? Meu nível é maior do que o dela. E assim, a minha estratégia é a mesma que de todas as lutas. Eu chego, sinto a luta, o meu. Ele sempre fala uma coisa para mim assim, olha, faz o que você quiser, só se proteja de tudo, entendeu? Então eu sempre sinto como é que a luta vai acontecer, se a luta vai se definir em cima, se ela vai se definir no chão. Então por isso que eu mantenho o treino todo assim completo, né? Tanto parte de trocação, quanto parte de wrestling, parte de jiu-jitsu, para que você já pega de surpresa caso ela me coloque para baixo. Poxa, e agora? Tô ferrada, já era, entendeu? Não posso pensar desse jeito, tem que ser assim, tudo tem solução. Tem como sair daí? Tem, vamos sair. E aí, tem como trocar? Tá vendo brecha? Vamos derrubar, vamos. Entendeu? E aí, na hora, a emoção da luta vai guiando e é assim que funciona. Eu não tenho muito, assim, uma estratégia traçada. Eu vejo como que a atleta luta, como que é a postura dela, quais os golpes principais que ela manda, mas a luta se desenvolve por si só. Sinceramente, não. Assim, eu não busco a fama assim incessantemente. Eu acho que isso é consequência do meu trabalho, é consequência das minhas lutas, é consequência do que eu mostro pro público. Então isso vem sem eu ter que correr atrás dela, sabe? E o UFC, ele é uma empresa que traz essa mídia muito grande pro atleta. Você pode não ter ser tão bem qualificado, mas se você entra no UFC, você, nossa, é lutador do UFC. Claro, é a maior, né? É a primeira empresa, então é óbvio que dá esse destaque. Mas eu prezo pelo meu bem-estar, pelo tratamento, pelo acolhimento da organização, pela bolsa, óbvio, porque todo mundo quer ganhar o seu, né? Eu não quero nada que não seja do meu merecimento. Então, assim, o PFL dá uma chance de mudança de vida muito rápido, né? E poxa, ganhando 1 milhão, eu consigo investir na minha carreira, eu consigo ajudar as pessoas que eu quero ajudar, eu consigo me ajudar como atleta, consigo me estabilizar emocionalmente, porque a gente não tem aquela preocupação, né? Porque assim, o atleta paraense, o atleta brasileiro, ele é super desvalorizado, sabe? Até pelos próprios eventos, pelos próprios promotores, é super desvalorizado. É dado como realmente galo de briga que ali, nego faz uma aposta, entendeu? E tu vai lá te matar por causa de R$ 200, R$ 300. Isso quando paga, entendeu? Quando não paga. Eu cheguei a lutar de graça várias vezes só pra fazer o meu nome crescer, tá entendendo? Então é muito difícil pra gente. A gente mais gasta do que a gente ganha. E aí as pessoas acham que por te darem 200, R$ 300, te apoiarem com alguma coisa, elas querem te cobrar como se tivessem te dado, sei lá, 10 mil, R$ 1.000, 50 mil. Tipo, sabe? Elas te cobram de um jeito assim, eu te dei 10 centavos, olha, fala meu nome lá. Tu tem que fazer isso e fazer aquilo, sabe? Então é uma humilhação pra gente. Então eu não vejo não tenho vontade atualmente de sair da PFL, porque é uma casa muito boa, o pagamento é muito bom. Assim, eu, a equipe, a gente está super bem com relação a isso. E o UFC é uma questão de futuro, né? Futuro. Se eles estiverem dispostos a pagar uma coisa que a gente determine daqui para frente, porque a minha ideia é fazer meu nome crescer dentro da organização. E eu quero enfrentar as maiores do mundo, sim. Entendeu? Eu acho que já tô no caminho, já sou uma das. Então, é o que eu quero. Se o evento tiver a possibilidade e a proposta de me colocar contra uma grande campeã, pagando bem, sabe? Valorizando o nosso trabalho, porque o trabalho da mulher é muito desvalorizado, não só no geral das empresas, no mundo, como na luta também. É desigual, entendeu? Então acho que a gente está lutando para isso também. É super importante falar sobre isso, porque a gente ainda recebe menos que pessoas, que homens que são às vezes até menos qualificados que a gente,
entendeu? Então, eu não acredito, eu não acho justo, porque o que eu sou, o fato de ser mulher não me faz menos capaz do que um homem. Então, eu acho que a gente pode ganhar tanto quanto eles. E é isso. Isso depende muito da proposta, depende muito do momento que eu estiver, mas por enquanto eu estou super satisfeita e feliz na PFL. Olha, vou te dar duas possibilidades. Se eu me sentir muito confortável em cima, que é como eu me sinto atualmente, vai ser um grande nocaute muito rápido. E se a luta se prolongar e acabar me derrubando ou alguma coisa assim, vai ter uma belíssima finalização. Isso eu posso te garantir. Tá bom? Obrigado a você por ter me contactado para a gente fazer essa matéria. Espero que depois dessa primeira luta a gente faça outra falando de como é que foi a vitória. Eu tô aqui fora, vou passar o resto do ano todo aqui. Eu só volto por Pará com esse cinturão, já até falei, inclusive, né? Só volto pro Brasil com esse cinturão. E é o meu objetivo. Pode ter certeza que eu digo aos paraenses e brasileiros que é saber a minha trajetória, que eu já passei, que eu vou dar 100% do que eu posso, do que eu vou chegar lá para representar o nosso povo, representar a nossa gente e levar esse cinturão para casa, junto com o milhão, é claro.